Bom dia! Hoje eu vou fazer meu primeiro pedal do ano. Eu sei que tá dia 5 já, né? Pra fazer o primeiro pedal do ano. Mas depois que eu fiz o Fast F500, tirei uma leve folguinha para curtir ali finalzinho do ano, começo do ano, aquela periquicinha e tal. Mas é isso aí, começar a girar as pernas. Finalizado o pedalzinho, deu 41 km. O objetivo de hoje era só quebrar a inércia mesmo. Sabe quando você fica uns um dias sem pedalar, é pra acordar é difícil. Aí você não quer treinar, inércia quebrada, não é, volta aos treinos. Eu acho. E é isso aí. Bom, arrumando as coisas aqui para ir lá para casa dos meus pais gravar o resto do vlog. Eu ia falar sobre um outro assunto hoje, só que o vídeo de ontem sobre a pedalada redonda lá deu, deu bastante comentário e alguns questionamentos importantes, principalmente. Sobre a questão... Da coroval, muita gente perguntou: Ah, e a coroval? Pode ajudar alguma coisa e tal. Tô lendo sobre o assunto e vou tentar falar sobre isso e responder algumas perguntas que apareceram lá. Então, cambada, como eu falei com vocês, vamos aqui a alguns questionamentos sobre ontem. E muita gente, como eu falei com vocês, pediu pra eu falar da coroa oval. Confesso para vocês que esse foi um assunto que nunca me chamou muita atenção, assim, porque eu já li um pouco sobre o assunto, falando que é uma coisa que não faz muita diferença você tá com a coroval ou não tá com a coroval. Já conversei com várias pessoas, algumas falando. Que faz diferença, outras falando que não faz diferença, mas sempre uma discussão mais emocional do que séria. Sobre o assunto. Então, dei uma pesquisada, dei uma lida, procurei alguns, vários artigos científicos aqui, inclusive um deles, um dos artigos mais citados nos coisas que eu procurei, foi feito por dois brasileiros, o Rodrigo Bini e o Frederico Dainese. Eu, inclusive, achei o Frederico Dainese no Facebook, mandei uma mensagem para ele aqui hoje, perguntando se era ele mesmo que eu tinha achado que tinha participado do estudo, só que eu não consegui falar com ele, ele não me retornou. Seria legal se eu tivesse a contribuição dele, sobre a percepção dele sobre o Coroval, já que ele participou desse estudo. Quem sabe ele responde aqui enquanto eu tô gravando. Mas antes falar aqui sobre perguntas que apareceram. Um, o João Marcos, ele falou o seguinte: "Bacana, na verdade eu uso a puxada quando a perna cansa. Aí só pedalo puxando, descanso um pouco a parte frontal da coxa e volto empurrando. Tem me ajudado bastante." Então, João, eu até te respondi aqui nos comentários, mas vou responder para todo mundo aqui também para que fique claro alguma coisa. De acordo com os estudos que estão lá na descrição desse vídeo que eu fiz, uh, se você for olhar a potência gerada pelos músculos responsáveis pela parte de empurrar o pedal e os responsáveis pela parte de puxar o pedal, a força exercida tem uma distribuição de 85 a 90%. Na parte de empurrar o pedal para baixo e cerca de 15 a 10% na parte de puxar o pedal. E boa parte dessa força de puxar o pedal você vai gastar para levantar a própria perna. E como eu falei no vídeo de ontem, praticamente todas as situações, essa força para puxar nem é suficiente para vencer a força da gravidade em cima do peso da sua perna. Então você tem uma força resultante negativa. Na verdade, a outra perna que está empurrando, tá, um parte da força dela tá sendo para levantar essa perna daqui. Então o que você tá me dizendo é que é o seguinte: você para de usar esses 90% da força que você está fazendo para descer para usar só os 10% da força que você está fazendo para levantar. Então vamos supor que você estivesse pedalando a 200 watts. Você. Abriria a mão dos 180 watts para usar só os 20 para subir a perna. A 20 watts você vai andar no plano a dois porque é capaz de você cair no chão. É uma impressão que você tem que isso está acontecendo, mas na verdade não, não, não faz muito sentido. Você fala que você continua pedalando uma subida... Ou no plano usando só a puxada? É uma impressão que você tem, na verdade você está concentrando na puxada Então você talvez vai estar tá fazendo um pouco mais de força para levantar a sua perna Mas a força maior que você está fazendo é na hora de empurrar mesmo isso A constituição física da sua perna e a musculatura que você tem para empurrar É muito maior e muito mais forte do que a musculatura que você tem para puxar Então por mais que você tente fazer uma força monstra para puxar o pedal você não vai dar conta. No estudo lá do Jeff Brooker, que ele passou 10 anos estudando sem ciclistas profissionais, tem essa questão: de que assim, a pedalada ela é uma simulação da corrida. Quando você está correndo, você faz força para baixo. A partir do momento que o seu pé encosta no chão, você tá ali projetado com a frente, com a perna com um ângulo um pouco maior do que 90 graus, você empurra o chão e você dá aquele salto e você recoloca a perna para dar a próxima passada na frente e a outra tá fazendo a mesma coisa de uma forma conjunta. Então, você faz essa força para baixo. Agora, imagina o cara correndo fazendo mais força para cima do que para baixo na hora de correr. Você consegue imaginar mais ou menos como é que seria? Então acho que não faz muito sentido. E vários, alguns comentários aqui seguiram na mesma coisa. Ah, eu uso isso para relaxar. Na verdade é isso. Você tá perdendo eficiência na sua pedalada, fazendo mais força para puxar, uma força que você não vai conseguir fazer, e deixando de concentrar na parte de empurrar. Então, pedala um pouco mais devagar que você vai descansar da mesma forma e pronto. Indo aqui para o assunto principal de hoje, que é as coroas ovais. Como eu falei com vocês, eu nunca tinha parado para. Me informar muito sobre o assunto, porque eu sempre achei que era dessas coisas. Ah, e eu estava certo. <laughs> Pesquisei pra caramba, inclusive, um artigo aqui da Outside Online, daquela revista Outside, e eles falando um pouco sobre essas coroas elípticas, ou ovais, ou. O que acontece? Qual que é a... o conceito principal dessas coroas? O, o que, que é o argumento para se utilizar essas coroas? Quadrinhos. Repetindo o desenho que eu fiz ontem. Aqui você tem o pedal 0, 90, 180 graus e 270 graus, aqui 360 seria o fluxo da pedalada. E aqui o gráfico de força exercida. Isso aqui é um gráfico resultante das duas pernas, tá? Esse eixo aqui são os watts, e aqui os ângulos também 90, 180, 200. O momento de maior força é aproximadamente aqui. Então você tem 90 graus, um pouco depois de 90 graus, onde você consegue exercer mais força. E depois que daqui para baixo você tem um mínimo de força, só que aí daqui para cá, a outra perna, tá nesse momento aqui, ela começa a ganhar força, então você tem esse gráfico em onda. Me deu onda, o seu sorriso me deu onda. A ideia da coroa oval é justamente você tentar eliminar esse momento de menor força aqui, o momento que você tem uma queda na força que você está exercendo. Onde que é esse momento? É quando o seu pedal está passando por aqui e por aqui, aqui nesse momento aqui e nesse momento aqui você não consegue gerar muita força na sua pedalada. Essa área da pedalada, ela é meio morta. O conceito da Coroval é que na hora que você estiver na posição de 90 graus, na verdade não 90, eles botam mais ou menos como se fosse 4. Aqui seria 3 horas Aqui quatro horas. Quando você tivesse nessa posição aqui, a coroa oval estaria maior assim. Então você teria uma vantagem mecânica, porque essa distância daqui para cá seria maior do que essa distância daqui para cá. Então esse ganho, essa alavanca maior que você tem no pedal. Puxando a corrente, é como se você tivesse com a coroa maior. Então, a coroa fica maior nesse momento aqui, utilizando a oval. Então, no momento que você consegue exercer mais força no pedal, a coroa ganha mais ou menos dois dentes. É como, vamos supor, se você tiver uma coroa de 53, é como se você estivesse andando de 55. E, ao contrário, tinha que ter comprado a caneta com mais uma cor E na hora que você está com o pedal nessa posição aqui, ou um pouco mais para cá. O que acontece? Essa coroa gira e ela fica oval assim, nesse sentido. E aí a corrente vai estar tá passando para cá para trás, como se você tivesse com uma marcha menor. Então você tem dois dentes a menos. Então o que acontece? Na hora que você não consegue fazer força no pedal, a coroa diminui e na hora que você consegue fazer força no pedal a coroa aumenta. Então é como se você tivesse uma coroa maior, uma coroa menor. Coroa maior, coroa menor. Eu arrumei um vídeo para mostrar aqui para vocês que mostra um pouco melhor do que esse desenho, mas de qualquer forma para ilustrar um pouco melhor para vocês como é que funciona isso. Então, essa variação de maior para menor e tal, de acordo com os fabricantes das coroas ovais, uh, você tem um ganho aí, porque na fase que você não consegue fazer força, a coroa é diminui, então você consegue puxar mais rápido para sair dessa zona. Morta. Você sai dela mais rápido e já entra logo na zona que você consegue fazer força e você faz mais. Então você diminuiria essa zona morta. Então aquele gráfico, essa parte aqui do gráfico ficaria menos. Você, vamos supor que você viria aqui, e voltaria logo aqui para cima. Essa barrigada diminui. Essa é a teoria. Isso é o que os fabricantes falam. Só que eu dei uma olhada em alguns artigos científicos e nenhum deles conseguiu comprovar que existe. Uma diferença significativa do uso da coroval. oval. Alguns falam que você tem um ganho de vantagem mecânica nesse sentido de que a coroa fica maior na hora que você vai fazer a força, só que ao mesmo tempo você tem uma perda de vantagem mecânica na hora que você está na hora da puxada, então isso meio que anula uma outra e você não teria um ganho. Tem um artigo que fala que que eles fizeram um teste de laboratório com os ciclistas testando um contra-relógio de um quilômetro. Então eles mostraram que, para os ciclistas mais fortes, para os ciclistas de pista e tal, talvez você tivesse uma vantagem de tempo em provas de 1 um quilômetro, mas que eles acham que talvez isso se replique para provas mais longas. Só que outros estudos feitos com distâncias maiores mostraram que isso não acontece. As coroas ovais não são novidades, na verdade em 1980 você já tinha a tal da Biopace da Shimano, que foi a primeira lançada, que ela era oval, ela pessoas usaram por um tempo e depois pararam, então assim, não existe, digamos assim, uma evidência científica que comprove a vantagem do uso da cor oval. O que acontece é que grandes figuras como o Bradley Wiggins e o Chris Froome, dois vencedores do Tour de France, estão utilizando a, a cor oval. E isso meio que, ah, então já que os caras estão usando, é forte. Então, assim, o que mostra é que você não tem nenhum prejuízo, nenhum ganho. Que na verdade, pelo menos as evidências científicas que existem mostram que não existe. Não faz diferença. Na verdade, pode ser que talvez exista algum tipo de ganho, mas isso não conseguiu ser constatado nos testes que foram realizados. Existe o fator psicológico, que muitas vezes você achar que você está com uma coisa que vai te ajudar. Isso talvez te ajude, faz com que você já ouviu aquele negócio de ah, equipamento novo faz com que você ande mais. Isso é verdade, faz. O um fator psicológico influencia muito no ciclismo, mas do ponto de vista científico. Não existe nenhuma evidência, pelo menos nos estudos realizados até hoje. Nada contundente. Os pontos negativos que existem com relação ao uso da coroa. Eu estou meio que suando, sempre suando, tá sempre quente. O ponto negativo seria o seguinte: com a oscilação, porque eu não sei se você já repararam ou já viram alguém andando com a coroa oval, a corrente da bicicleta fica fazendo assim. Então você tem uma perda na precisão de passagem de marchas e um risco maior de queda da corrente na hora que você passa da coroa maior para coroa menor ou vice-versa. Então existe esse risco e esse ponto negativo. Inclusive a Sky, quando o Chris Froome e o Wiggins começaram a utilizar, teve uma ordem lá, falaram, olha, queda de corrente é um troço inadmissível. Aí eles bolaram tipo um segurador de corrente, que é aquela pecinha que você vai no quadro para segurar as correntes na bicicleta, porque você imagina, não existe uma evidência de um ganho significativo. Isso ainda cai a corrente no meio de um Tour de France, é um troço complicado. Então o que eu consegui analisar aqui, vou botar mais uma vez o link dos estudos que existem sobre o que vocês vão ver que tirando esse de um quilômetro nenhum deles diz que realmente existe algum benefício algum ganho real no uso das coroas ovais para o ciclismo ou para o mountain bike ou nada do tipo, principalmente nas provas mais longas. Então aí é mais uma questão de, de preferência pessoal: se você acha que isso vai fazer melhor para você, usa. E se você não acha, não está fim de gastar dinheiro com isso, não usa. Aparentemente é uma coisa mais neutra do que positiva ou negativa. Essa que é a questão. É isso que eu tinha para falar sobre as coroas ovais. Eu ia falar hoje sobre, começar a falar, a fazer aquela série de vídeos sobre uh, o ciclismo de estrada, como é que funciona alguma coisa, só que eu achei interessante falar sobre esse assunto, já que surgiram várias questões, dei uma atualizada aqui sobre as coroas ovais. Espero que vocês tenham gostado, Deixa aqui seus comentários se tiverem mais dúvidas, qualquer coisa eu arrumo um tempinho para responder no próximo vídeo. Deu um o like no vídeo, por favor, ajuda a divulgar o vídeo, e se inscreva no canal para que a gente possa continuar crescendo. Beleza, galera? Aquele abraço, falou, até amanhã. <music>